Agradecendo aí ao pessoal por esse evento maravilhoso, conseguimos juntar aí aproximadamente uns 30 carros, a galera gente fina, deu tudo certo, conseguimos fazer a nossa meta, estamos aí felizes, novas amizades, gente conquistou, conhecemos novas pessoas, é isso aí. Me chamo Ivan Pimentel, estou apresentando aqui para vocês o nosso clã da Outlander Brasil. A galera veio aqui reunida de Rio de Janeiro, Belo Horizonte, Santa Catarina e São Paulo. Conseguimos reunir hoje 30 carros no desfile em Interlagos. Olha isso aqui, ó. Manu, dá uma... Não tem custos, né? Um evento gratuito para a família, um evento que a gente conseguiu arrecadar aí uma, acho que mais de uma tonelada e meia de alimento, né, Manolo? Mais de uma tonelada e meia de alimento, evento em Interlagos. Não perca, Clã Outlander Brasil, dia 14/7. Vem com a gente. Estou diretamente do nosso autódromo de Interlagos, prestigiando o clã da Mitsubishi, como sendo proprietária Mitsubishi. É uma honra estar aqui, o carro vale a pena. Vem conferir.